Olha a equipe do Corinthians, a bola batida na finalização, é bola na rede! O César fez o passe, chegou ali, chegando do jeito que deu na finalização do Marcelo. Gol do Corinthians em Santo André. Se projeta na quadra de ataque, aqui pelo dinheiro, César vem de fora, bate o canudo da partida. Voltou no rebote, a bola vai descendo. Conseguiu, deu sorte ainda. Fecha a porta, Pedro e tira.